set aside that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road. É isso aí, galera. Hoje, quinta-feira, estamos aqui na São Paulo Paraquedista com o Fernando. Fala, Fernando, beleza? Beleza, galera. Preparado pra essa aventura, brother? Estamos aqui, vamos um pouco de medo, mas... De onde surgiu essa ideia? Presentear o dia de aniversário aqui. Boa, vai comemorar aniversário, então, saltando de paraquedas. Isso aí, seja bem-vindo. Bora lá comemorar, então, nas alturas. Valeu, bom salto, brother. Pra gente, divirta-se. Valeu. Valeu. Beleza? Vamos voar? Bora. Seguinte, irmão, pra voltar agora só de paraquedas, beleza? Bom voo pra gente, divirte-se. Valeu. The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh. E aí, meu fera, beleza? Curtindo o passeio. Tá sabendo que a gente chegou aqui, ó. Metade do caminho, né? Bora, metade. Bora continuar subindo? Bora. Próxima vez que eu ligar essa câmera, eu vou estar lá na porta te esperando, beleza? Aí a brincadeira começa a ficar séria. Bom salto pra gente, divirta-se. Aê, moleque! Fala, Fernando! Levanta aí, brother! Conta pra gente aí, curtiu a brincadeira, irmão? Da hora, vale muito a pena, galera! Vale a pena, então? Recomenda? Muito! Pode Bora de novo! Seu irmão, seja bem-vindo, parabéns pelo seu salto, valeu. Parabéns pelo aniversário! Obrigado. Valeu, mandou! Valeu. Isso aí, galera, faz igual, São Paulo Paraquedismo! São Paulo Paraquedismo, mais um cara corajoso aí. Fala aí, Fernandão. E aí, galera, beleza? Ansioso? Muito, um pouco de medo, mas vai valer a pena. Então vai ser o aniversário mais alto da sua vida, hein? Pra cima das nuvens, quase 4 mil metros. Isso aí, graças a Deus. Entendeu o treinamento direitinho? Sim, senhor. Já conheceu o nosso câmera ali, belezinha? E eu sou o Brisa, vou levar o Fernando saltar de paraquedas aqui na São Paulo, bora voar. Well, don't get lonely now.
song for the broken hearted. A silent prayer for faith departed. In the crowd, you're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live and I'm alive. It's my life. Como é que foi? Da hora demais, gente. Vale a pena. É mesmo, mas passa. Gente, vamos brincar um pouquinho? Bora. Vamos abaixar só o chão da direita. Levanta o peso. Vamos passar um pouquinho aqui, ó. Presta atenção. Olha pra câmera. Fala aí, Fernandão, como é que foi a aventura? Vale muito a pena, muita adrenalina, galera. Curtiu? Melhor presente de aniversário que eu poderia ter. Aê, quase 4 mil metros, mais de 200 por hora, faz que nem o Fernandão aqui. Parabéns. Vambora. Valeu. Show. Nice.